Power Rangers, Fúria da Selva. Uma última segunda chance. Perfeito. Parece igual para mim. Pois é, é igual, mas em vez de usar espíritos de tigre, jaguar e leopardo, eu mudei para espíritos elefante, morcego e tubarão. Entendeu a situação, querido? Ah, porque os Rangers espíritos estão conectados aos mestres que possuíram os espíritos do elefante, morcego e do tubarão. É bem maluco. Ou brilhante. Nenhum nem outro. É só combater fogo com fogo. Agora eu mudei o comprimento das ondas, então a rajada do canhão deve cancelar seu espírito oponente. Por cancelar? Você quer dizer destruir o espírito? Isso. Opa, eu acho que tem um problema. Se você destruir o espírito, não pode destruir o mestre? Isso eu não sei. Curve-se quando o General Fera Fantasma chegar! Daishi! Os mestres estão prontos! Quem sabe dessa vez você se redime destruindo os Rangers de uma vez por todas. Gerald. Lembre-se de Pai Zuki. Você era honorável, virtuoso. Pode voltar a ser. Fique quieto! Você o protege? Um humano? Sua explosão de raiva vai enfraquecer os espíritos. Não repita isso. Fiquem de olhos abertos. Opa! Eu senti alguma coisa. Pessoal, vamos lá! É pra já! Atenção! Rangers! Fogo! Tá certo! Fogo! Pessoal! Funcionou! Pai! Então, descobriu como destruir um Ranger espírito. Meus parabéns. Você também destruiu o seu mestre. Não! Ei, Jota! Flit! Ai! Ai, ai, me solta! Darcy!
Mestre Finn não está totalmente destruído. Seu espírito foi capturado num olho de cristal, exatamente como o meu foi há 10 mil anos. A luz estelar que poderia tê-lo salvo já passou há muitas noites. Ele está preso para sempre. Coloque onde nunca seja encontrado. Lance isto ao mar! Sim, general. Olha, não foi sua culpa. Você fez o seu melhor. Será? Eu estive pensando, devo ter deixado alguma coisa passar. Talvez houvesse outro jeito, sei lá. RJ, nós todos sentimos muito pelo seu pai. Mas ele seria o primeiro a te dizer que as lições do passado irão guiá-lo no futuro. Adeus, Mestre Finn. Oi, e aí? Achou ele? Ele precisa de mais tempo. Tempo é a única coisa que não temos. Vamos, então. Isso, porra! Uma fera fantasma unicórnio? Sim. Não estão tão arrogantes agora, seus Rangers ridículos. Lily! Casey! Ei, volta! Fleet? Tá fazendo o que aqui? Olá, meu amigo! Eu lhe trouxe o olho de cristal. Seu pai não foi destruído. O espírito dele está preso aí dentro. Preso? É. Preso com as feras fantasmas? É. Daishi mandou um guerreiro lançá-lo ao mar para que você nunca o encontrasse. Mas eu o peguei para você, meu amigo. Mesmo que seja verdade, é muito tarde, a luz estelar já passou. O que, que eu posso fazer? RJ, você e seu pai são mestres Paizuki. Não há problema que vocês não consigam resolver. Só problemas que vocês não conseguiram resolver ainda. Agora eu tenho que correr de volta para Camille. Boa sorte, meu amigo. Obrigado, Fleet. Não há problema que não se consiga resolver. Você é um mestre Paizuki. Você precisa se arriscar. Nós encontraremos o Eu me arrisquei, mas eu não consigo encontrar a resposta. Nós encontraremos a resposta? Nós? Como nós encontraremos? Você não pode me ajudar, pai. Espera aí. Será que já não ajudou? Super modo de combate! Força máxima! Super modo! Alta velocidade! Modo de ataque! Agora! Modo mestre da selva! O que tem aí dentro? Digamos que é uma pequena luz, caso as coisas fiquem escuras. Eu espero estar errado e que você capture a luz estelar. Espero que funcione. Ah,
você descobriu? Sabia que não desistiria. Acontece que eu tive a ajuda de alguns amigos. Seja dos amigos ou do próprio filho, sempre precisamos de uma ajudazinha. Bastão da Selva! Leque da Selva! Pra trás, morcego! RJ, estamos apanhando aqui! Estou a caminho. RJ, o único modo de salvar seus amigos é resgatando os outros mestres. Nós podemos fazer isso. Sabemos como chegar ao templo. Escapou do olho de cristal. Eles estão atacando o templo. Eles tentarão salvar os outros mestres. Pare! Ninguém toca neles além de mim. Levantar? Posso. Vamos dar fora daqui. Os quatro mestres Paizuki não são tão fortes agora. Daishi, se pudesse, nos destruiria como se soprasse uma vela. Mas o espírito do Leão Negro de Gerald não pode ser subjugado. Ele está sepultado no fundo da minha escuridão. Sepultado, talvez. Perdido nunca. Sua natureza humana é o antídoto para o seu veneno e algum dia Gerald vai exorcizar você. Vamos!
isso que eu preciso. Poder em si. Quando vocês se forem, as feras vão dominar o mundo. Ei! Isso não vai acontecer. Hã? Eu já derrotei 4 Rangers. Um a mais não é desafio. Que tal isso como desafio? Opa! O quê? Hã? Essa não. Isso não é nada. Querem um desafio? Hensi! Podem vir. Com a força do tigre, Fúria da Selva, Ranger Vermelho. Com a astúcia do jaguar, Fúria da Selva, Ranger Azul. Com a velocidade do leopardo, Fúria da Selva, Ranger Amarelo. Com a coragem do lobo, Fúria da Selva, Ranger Lobo. Com a força do rinoceronte, Fúria da Selva, Ranger Rhino. Com o espírito do morcego, Fúria da Selva, Ranger Morcego. Com o espírito do tubarão, Fúria da Selva, Ranger Tubarão. Com o espírito do elefante, Fúria da Selva, Ranger Elefante. Chamando os espíritos animais agora! Power Rangers, Fúria da Selva! Peguem eles! Vamos pegá-los! Seja bem-vindo de volta, mestre. É um alívio vê-lo novamente. Nós pensamos que depois de acionar o canhão Gava... Ei, não vão se livrar de mim tão fácil. De agora em diante terão os espíritos Rangers para ajudá-los a combater Daishi.
Lutem bem. Lutem juntos. E corram o risco. Camille! Você, Fera Fantasma, é tão grande e forte com seu poder renzinho. Talvez possa dar um pouquinho pra mim. Uma camaleoa com poder? Ah, você deve estar brincando. Trouxemos os mestres, criamos os Rangers Espíritos. Isso prova que somos leais a você. Eu diria que isso prova que são incompetentes. Seus Rangers Espíritos só tiveram sucesso em fazer os Rangers ainda mais fortes. Então nos dê outro teste. Espírito do Tio.